de Deus e nas lembranças especiais, com os hinos que marcaram a vida de vocês. Hoje nós vamos ver como o hino 115 marcou a vida da nossa irmã Silvana. Ela mora em Paulínia, no interior de São Paulo. Ela disse assim: meu batismo foi por confirmação de Deus através de um voto que fiz ao Senhor. Não conhecia essa graça maravilhosa. Minha filha foi acometida por um câncer raro na visão. Na época, ela tinha 7 anos de idade. Uma irmã nossa, na época, cuidava dela para que eu pudesse trabalhar. Eu, muito entristecida, ouvia os conselhos da serva de Deus. Numa noite, próximo à internação da minha filha, a irmã me pediu para que eu autorizasse ela a levar a minha filha para ser ungida na igreja após o culto. Eu concordei, apesar de não poder estar presente devido ao meu horário de trabalho. Na mesma semana, recebi alguns irmãos na minha casa, eles oraram e disseram que se eu tivesse fé e acreditasse em Deus, uma grande obra Deus iria começar na minha vida a partir daquela noite. Eu me agarrei naquelas palavras que Deus falou pela boca do servo de Deus e chorei toda a madrugada. Na minha pouca força, dobrei os meus joelhos, orei ao Senhor, uma conversa simples, mas vindo da minha alma. Pedi a Deus que se libertasse minha filha daquela terrível enfermidade, eu pediria o santo batismo e que iria servir a Deus até os últimos dias de minha vida. Contaria essa obra aonde Deus desse de contar. Ela fez a cirurgia numa quarta-feira, saiu do hospital no mesmo dia. 7 tumores foram retirados dela. Fez transplante de córneas e hoje estuda música. Está com 13 anos de idade. Quando ela saiu do hospital, fui falar com o cooperador e contar do meu voto e pedi o batismo. Os anciãos oraram e Deus confirmou. Hoje estou aqui para pedir o hino que me põe em comunhão com Deus, o hino 115. Senhor da glória, meu Deus, irmã Silvana, que obra! Obra de milagre, meu Deus! O mesmo Senhor Jesus que fazia obras no passado, é o mesmo Senhor Jesus que vem fazendo obras nas nossas vidas. E aqui a irmã Silvana contando para nós, e eu creio que essa obra ela chegará nos 4 cantos da terra e o nome de Deus está sendo glorificado. Vamos ao hino? Senhor, que com amor.
habitar.